Tenente. Fale. Sabe, queria lhe agradecer porque teve paciência comigo. Eu saí um pouco da linha. É provável que lhe custe uma cerveja. Rede Globo apresentou Suá. Sessão Globo Maior. Chico e Caetano, o encontro de grandes talentos nesta sexta. Destino, uma violenta tempestade. Nós vamos bater. Segure-se! E o que deveria ser uma tranquila viagem se transforma numa emocionante aventura. Estamos aqui! Aqui embaixo! Estamos aqui! Companheiros por Acidente. Disneylândia, neste domingo, 15 para 1 da tarde. Lojas americanas. Rede Globo apresenta SWAT.